E eu estou aqui com as arquitetas Heloísa Santos e também Amanda Dalleprani, elas que são da Trupe Arquitetura. E hoje vou apresentar aqui o projeto de um apartamento decorado feito para uma construtora. Só que um detalhe, um super desafio. O apartamento tem apenas 87 metros quadrados e 3 quartos. Heloísa, você que já tem o hábito, né, de fazer projetos para essa construtora, apresenta um pouquinho para a gente essa ideia, o conceito, o que vocês pensaram na hora de executar aqui esse projeto. Então, é uma tendência assim, do nosso escritório desenvolver apartamentos decorados. A gente adora trabalhar com esse desafio e a proposta é agradar ao público diverso. Então, assim, tínhamos que trazer soluções modernas, contemporâneas, atemporais e fazer essa mescla de materiais para que ficasse agradável, aconchegante, acolhedor. Agora, Amanda, me fala aqui. Quando você faz um apartamento para um cliente específico, que você já conhece, tem um nome, sobrenome, a família, é mais fácil, né? Agora, pegar um decorado e tentar pensar nesse público e agradar, porque a gente tem que chegar aqui e sentir a vontade, sentir abraçado. Eu amei esse projeto, queria até morar por aqui já, hein? É, a gente tem que, quando um cliente é diverso, a gente tem que sempre se apegar ao que vai agradar mais as pessoas. Então, a gente sempre opta pela utilização de materiais naturais. Então, a madeira, as formas orgânicas, que são uma tendência também. Então, a gente está trabalhando tendência para poder justamente trazer essa diversidade para o público. O bacana, que nós estamos comentando aqui nessas viagens, as mostras de decoração, que a tendência agora é tirar aquele plafond central dos espaços e colocar apenas foquinho, é isso mesmo? Exatamente. A iluminação, como tudo na vida hoje, né, principalmente pós-pandemia, tem sido mais simples, né, mais minimalista. Então, a iluminação hoje ela é periférica. A gente cada vez mais está trabalhando com soluções minimalistas, mas que tem uma eficiência adequada para cada projeto. Amanda, me conta um pouquinho da planta original desse espaço, principalmente da sala, e o que vocês fizeram aqui de interferência arquitetônica mesmo. Sim, vamos lá. Aqui a gente tinha uma porta da varanda, então a varanda era isolada do apartamento, e a gente retirou essa porta integrando. Então a gente criou aqui um outro ambiente de estar também, com esse sofá curvo, que também possibilita receber as pessoas, né? Fica super aconchegante. E aqui a gente não tinha essa marcenaria, era uma integração da cozinha com a sala. E a gente criou esse móvel, que foi um recurso para também ter mais espaço de armazenamento na cozinha, para dispensa, itens da lavanderia. E aí a gente também criou esse painel todo em marcenaria, que é para poder isolar a área social da área íntima do apartamento. Heloísa, e o quarto de casal? A suíte, eu vi que vocês fizeram ela com muito zelo, com muito cuidado. É, essa planta, o ponto principal foi trabalhar o layout e a suíte ganhou esse carinho especial porque a gente sabe da necessidade, principalmente, né, para as mulheres que precisam ter mais espaço de armazenamento. Então, nós trabalhamos primeiro passo com o posicionamento da cama, que favorecesse você ter apoio dos dois lados, da cabeceira, uma luz indireta que traz um aconchego. Então, esse refinamento dos materiais, ele trouxe esse primor para a suíte, né? Agora, o que vocês esperam assim, dessa sensação do cliente quando entra aqui nesse decorado e fala assim, gostei, qual é a expectativa de vocês? É, a gente teve a oportunidade no lançamento acompanhar essas reações e foi muito bacana ver que muitos dos corretores, dos clientes, entravam aqui e ficavam surpresos. Meu Deus, é só um apartamento de 3 quartos, achando que era um apartamento de 4 quartos, de como ficou amplo o espaço. Então, a gente ficou muito satisfeito com o resultado, que era realmente o que a gente buscou trazer para cá, né? Essa ideia de ser um apartamento muito amplo e, além de tudo, aconchegante. Então, a gente consegue as duas coisas juntas. Foi tudo certo, então? Ficou do jeitinho que vocês imaginavam? Ficou, surpreendeu até, assim, porque uma característica do escritório é ter essa sensação. A gente vive cada etapa do projeto, a gente vive com o cliente, quem é nosso cliente sabe.
E assim, a reação foi melhor do que a gente esperava. Então, a gente traz coisas para preencher os espaços, mas que as pessoas consigam se identificar ali, né, com obras de arte, com memórias, e que vai ser o refúgio daquela família, né, de quem vai habitar esse espaço. Então, para a gente... Agora, quem quiser conhecer também esse apartamento, conhecer esse apartamento, esse decorado aqui, né, porque o empreendimento ainda será construído. Como é que faz para conhecer um pouquinho mais o trabalho de vocês? Como é que é o nome desse empreendimento? RZ25, ele está localizado aqui na Avenida Norte Sul, da Impacto Engenharia, e nós somos o escritório Trupe Arquitetos. Música.